Para una. Bea, Bea, una. É quietinho, né? Você é quietinho. É, né? É? Você é quietinho, né? É, agora tem espaço pra você agora.
Como é que faz? Fica bem roxinho, né? Fica um pouco gelado. Mas você já tá corando, já tá com uma corzinha já diferente. Antes tava de todo branquinho, agora já tá pegando as cores já. E depois a gente pede um da mãe. Assim eu adoro também. Não tem como. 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 Não tem como.